Vai começar um mover de glória, o chão vai abalar. Como Pentecoste em Jerusalém, vai acontecer hoje aqui também. Vejo o Senhor mudando a tua história. Sinais e maravilhas Ele vai operar, porque Deus é Deus neste lugar. Se você quer ser impactado, comece a glorificar. Aleluias, glória a Deus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. A paz do Senhor, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe este dia na sua vida. Bom dia, minha pretinha, a paz do Senhor. Bom dia, meu pastor, bom dia, meu amor. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, povo de Deus, guardado por esse Deus maravilhoso que está aqui, está aí, está além, está nos quatro cantos do mundo, nos guardando, nos livrando e cuidando de cada um de nós. E a porta da salvação está aberta, pastor. É. E nós queremos falar sobre sabedoria. Uma das coisas que Deus mais ensina é sabedoria. Jesus Cristo, quando ele veio, ele andava com seus discípulos ensinando sabedoria a eles, sabedoria. Quando nós temos sabedoria, muitas coisas são evitadas. A palavra de Deus diz em Oséias: meu povo erra por não conhecer as escrituras, meu povo perece, morre por não conhecer as escrituras. E Jesus diz em Mateus 22: errais por não conhecer as escrituras e o poder de Deus. Então, ter sabedoria é conhecer de Deus. Olha, você não imagina o quanto de sabedoria você adquire lendo a palavra de Deus. Para começar, leia o livro de Provérbios, dos Salmos, os Evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas, João, o livro de Atos dos Apóstolos, Romanos. Meu irmão, isso dá uma sabedoria. Quando você lê, e hoje está fácil, amor, porque se a pessoa estiver lendo e não compreender, vai para a internet, basta você botar assim no Google. Olha. Estudo. Estudo bíblico, Mateus capítulo 22, vai ter ali o comentário de tudo aquilo ali que está falando no capítulo. Então, isso é muita sabedoria. E nós queremos falar sobre sabedoria hoje, nesta oração da manhã. O nosso Deus, Ele é fonte de sabedoria. Quem é humilde de coração recebe a direção, a instrução do Todo-Poderoso, do nosso Deus. Olha, Deus, Ele dá sabedoria para quem pede. Sabedoria através da Bíblia. É através da Bíblia que seu povo é capaz de adquirir esse conhecimento que transforma vidas. Vamos ver aqui alguns versículos bíblicos que falam sobre isso. Olha Provérbios 16:9. Em seu coração o homem planeja o seu caminho, mas o Senhor determina os seus passos. Pronto. Aleluia. Já começa aqui. Nós fazemos muitos planos, mas quem direciona o nosso caminho é Deus. É Deus que direciona. Você veja que o Tiago, irmão de Jesus, disse: não diga hoje estou aqui, amanhã estarei ali e farei bons negócios. Diga se o Senhor permitir. E quem tem sabedoria, se Deus quiser, sempre vai colocar nos seus planos, nos seus projetos, acrescentando a afirmativa: se Jesus permitir, se Deus permitir. Né? Quer ver outro versículo de sabedoria? Salmos 37:4. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá os desejos do seu coração. Quer dizer, sinta prazer em Jesus. Aleluia. Cristo, em Deus, e Ele vai realizar tudo que deseja do seu coração. Deleitar é sentir prazer em estar com Deus. Provérbios 19:20. Ouça conselhos e aceita instruções e acabará sendo sábio. O sábio escuta conselhos de pessoas que têm, aleluia, intimidade com Deus para aconselhar. Provérbios 3:13. Como é feliz o homem que acha sabedoria, o homem que obtém entendimento. Entendimento na palavra. Provérbios 16:16. É melhor obter sabedoria do que ouro. É melhor obter entendimento do que prata. Você veja que aqui a Bíblia está falando sobre os metais mais preciosos. Aleluia.
que a sabedoria é melhor do que tudo isso. Verdade. E a sabedoria, além de agradar a Deus, a pessoa sábia, ela agrada a Deus, ela leva com ela a sabedoria. Você pode conquistar 1000 apartamentos, ter condições de comprar os carros mais caros do mundo, mas você não leva. Não é não, amor? É verdade. Morreu, fica tudo aí. Agora a sabedoria está na tua memória, no teu coração. Essa vai com você. Provérbios 8, 11 e 12. Pois a sabedoria é mais preciosa do que rubis. Nada do que vocês possam desejar compara-se a ela. Eu, a sabedoria, moro com a prudência e tenho o conhecimento que vem do bom senso. Pronto, isso aí é sabedoria. Bom senso, conhecimento. A pessoa que tem sabedoria, quando ela é confrontada, escuta alguém, no momento de raiva, dizer alguma coisa, ela fica pensando, porque a pessoa não está bem, vou ficar aqui, vou escutar. Às vezes uma pessoa briga com você e você diz, ah, não está bem não, deixa para lá. É esse momento de raiva. O sábio, ele nunca entra em confronto. Ele nunca compra briga. Ele sempre espera pela justiça de Deus. Eita glória. Salmo 111, versículo 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Todos que cumprem os seus preceitos revelam bom senso. Ele será louvado para sempre. Pois é, quem escuta Deus não pensa em vingança. Sabe que a palavra de Deus diz que Deus fala lá em Romanos 12, a vingança é minha. Não vos vingueis a vós mesmos. Olha o Tiago, irmão de Jesus, no seu livro, capítulo 1, versículo 5. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus que a todos dá livramento. Livremente. Dá livremente. De boa vontade lhe será concedida. Deus dá livremente a todos. Você vê que a palavra está dizendo todos. Não é a alguma pessoa, não é todos que são de Deus. Se pedir sabedoria, Deus dá. Se você, diante de uma dificuldade, de uma situação complicada, você disser, Deus me dê sabedoria para resolver essa situação, Deus vai dar. E olha, o sábio, ele não vai no conselho dos ímpios, no conselho daqueles que querem que você enfrente a situação com violência, porque a violência nunca leva a nada. O princípio da sabedoria é o temor a Deus. Então, se você teme a Deus, não vai querer machucar seu irmão. Veja aqui Salmo 1, versículos 1 e 2. Como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda dos zombadores. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. Olha aí, que coisa linda, né? Aleluia. A gente, no adágio popular, na expressão popular, a gente fala, ninguém é piolho para andar na cabeça dos outros, pela cabeça dos outros. Verdade. O que é isso? É alguém que chega para você, dá um conselho. Você é besta, você vai aceitar isso? Não aceita isso não. Se fosse eu, não aceitava. Se você for, no conselho daquela pessoa, vai arrumar problemas. Veja também Tiago capítulo 4, 14. Vocês nem sabem o que acontecerá amanhã. Olha. Quem é a sua vida? Vocês são como neblina, que aparece por um pouco de tempo e depois se dissipa. Aqui ele está falando da existência frágil do ser humano. É? Vocês são como neblina. Passageiro. A Bíblia compara a gente com uma neblina, que é passageira, compara a gente com uma erva que nasce, murcha e morre. Você já pensou se as pessoas tivessem a certeza que não morriam? Meu Deus. Imagina aí, amor. Porque existem tantas pessoas que vivem no mundo do crime, fazendo mal às pessoas. Se eles tivessem certeza que não morriam, o que é que eles não aprontariam? É o temor de Deus que faz muitos recuarem, faz muitos se converterem dos seus pecados, aceitarem Jesus e mudarem de vida. E Deus nos chama a atenção para que a gente não se preocupe com o amanhã. Não perca sono, porque você não vai conseguir resolver sua vida com preocupações. Você vai resolver com a direção de Deus. Veja o que Jesus falou em Mateus 6, versículo 34. Portanto, não se preocupe com o amanhã, pois o amanhã trará suas próprias preocupações.
Basta a cada dia o seu próprio mal. Pronto, Deus está dizendo, o mundo jaz do maligno. Todo dia vai ter coisas boas e coisas ruins. É verdade. Então deixe cada dia com o seu mal, não se preocupe, entregue a Deus, viva a sua vida e reme, né? E a palavra de Deus? A palavra de Deus é algo tão maravilhoso que ela é como luz no caminho. Olha o que diz Salmo 119, versículo 105. A tua palavra é lâmpada que ilumina os meus passos e luz que clareia o meu caminho. Pois é, imagine você caminhando numa escuridão. Você cai no buraco, você tropeça na pedra. Verdade. Você se machuca, né? Quantas pessoas que estão acompanhando essa oração da manhã que já se machucaram dentro de casa? Olha que a nossa casa, a gente sabe onde fica as coisas. Eu sei que o armário está ali, que a geladeira está ali. Você sabe onde estão as coisas. Mas quando falta energia, você sai tateando dentro de casa. Se não tiver uma luz no celular, qualquer outra coisa que clareie, você vai acabar se machucando, né? Então a palavra de Deus oferece proteção, oferece guarda. Eclesiastes capítulo 7, versículo 12. A sabedoria oferece proteção como faz o dinheiro. Mas a vantagem do conhecimento é esta: a sabedoria preserva a vida de quem a possui. Olha que lindo. É verdade. E nesse mesmo versículo aí, deixa eu abrir a Bíblia aqui no computador, nesse mesmo versículo, nesse mesmo capítulo 7, versículo 17, olha o que diz a palavra de Deus aí para você ver como é interessante a palavra de Deus. Olha, lê aqui, amor. Não seja demasiadamente ímpio, nem seja tolo, porque morrerias antes do tempo. Então quem não tem sabedoria tem vida curta. Aleluia. A palavra de Deus diz, amor, que o ímpio tem vida curta. Ou seja, aquele que não tem sabedoria vai durar pouco. Por quê? Porque a falta de sabedoria leva ele ao encontro da morte. Romanos 8, 28. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, do que foram chamados de acordo com o seu propósito. Pronto, isso aqui é sabedoria. Você vê uma situação complicada diante de você e você diz, estou tranquilo porque eu sei que o meu Deus, quando permite uma coisa dessa aqui, é para o meu bem. Que todas as coisas que estão acontecendo é para o meu bem. O homem que é sábio, que Deus o ama, Deus dá sabedoria. É a própria palavra que diz, Eclesiastes 2:26. O homem que agrada, Deus dá sabedoria, conhecimento e felicidade. Quanto ao pecador, Deus o encarrega de ajuntar e armazenar riqueza para entregá-las a quem o agrada. Isso também é inútil, é correr atrás do vento. Deus está dizendo, aleluia, aqui que o ímpio abençoa o justo. Verdade. Agora só que tem um detalhe. A sabedoria de Deus não é uma sabedoria que eu acho que tenho, que você acha que tem, que a pastora acha que tem. É a sabedoria que vem do alto. Provérbios 3, versículo 7. Não seja sábio aos seus próprios olhos, tema o Senhor e evite o mal. Ou seja, não seja sábio pelo seu próprio conhecimento, achando que você é sábio. Não. Seja sábio pela palavra, na direção do Espírito Santo, que Deus vai te dar isso aí. A sabedoria para evitar o mal, a sabedoria para se envolver, para não se envolver em rascada, em momentos difíceis. É a palavra de Deus que está dizendo. Olha aqui o que a palavra de Deus diz. Quantas coisas, amor, falta de sabedoria, sabe o que é? É o preguiçoso. O preguiçoso tem muita falta de sabedoria. Aleluia. Porque tem pessoas que passam a vida inteira com preguiça, quando fica velho, não trabalhou, não ajuntou nada. As pessoas que ajudavam ele morreram. Eu encontro gente direta dizendo, pronto, pessoas que moram na rua. Acontece muito isso, minha mãe morreu, minha avó morreu, estou na rua. Quer dizer, era uma pessoa que vivia depois de adulta, dependente de outras pessoas. E a palavra de Deus nos chama a atenção para nós agirmos enquanto temos vida. Agirmos em prol do nosso futuro, para deixar alguma coisa de exemplo, de bem para aquelas pessoas que são nossa descendência, os filhos, os netos. Eclesiastes 9:10, presta atenção no que diz. O que as suas mãos tiverem que fazer, que o façam com toda a sua força. Pois na sepultura, para onde você vai,
não há atividade nem planejamento, não há conhecimento nem sabedoria. Deus está dizendo, faça com força enquanto Aleluia. Você está vivo, enquanto você é novo. Enquanto você tem disposição para fazer. A palavra de Deus nos ensina a ter sabedoria, riqueza de conhecimento, de sabedoria na palavra de Deus. Olha Colossenses 3,16. Habite ricamente em vocês a palavra de Cristo. Ensine e aconselhe-se uns aos outros com toda a sabedoria e cantem salmos, hinos e cânticos espirituais com gratidão a Deus em seu coração. Está vendo aí? Aleluia. A pessoa sábia, ela, por exemplo, muita gente diz, fulano é esperto, passou fulano para trás. Não é esperto. Isso não é sabedoria. Isso é oportunismo e Deus não gosta disso. Deus não gosta que ninguém se aproprie dos que é dos outros. Não tem problema nenhum a pessoa lhe dar algo, mas se você pegar sem permissão, sem doação, está errado. Miqueias capítulo 6, versículo 8. Ele mostrou a você, ó homem, o que é bom e o que o Senhor exige. Pratique a justiça, ame a fidelidade e ande humildemente com o seu Deus. Isso aí. Aleluia. E outra coisa, a sua projeção para o futuro não é algo bom para você. Tem que ter cuidado, porque a gente nunca sabe o que vai acontecer. Verdade. Muita gente está dizendo, em 2 anos vou estar rico. Em 3 anos, menino, você vai ver. Olha, eu estou construindo casas para alugar, não sei quantos anos, aí daqui a 5 anos eu vou ter umas 30 casas. Meu irmão, cuidado, olha o que diz Provérbios 27:1. Não se apegue no dia de amanhã. Não se gabe. Fale de novo, deixa eu ver aqui qual o horário. 18, vá. Não se gabe do dia de amanhã. Não se gabe do dia de amanhã, pois você não sabe o que este ou aquele dia poderá trazer. Quer dizer, ninguém pode prever o seu futuro. Quem é que sabe do dia de amanhã? Só Deus. Eu estou com a pastora aqui, na oração da manhã. Eu e vocês que estão aí assistindo, a gente não sabe o que é que vai acontecer daqui a um minuto. Verdade. Quem sabe é Deus. E é por isso que nós vamos orar. E nesta oração nós vamos pedir a Deus que nos ensine. Aleluia. Nos ensine a ensinar e a viver os ensinamentos de Jesus. Paizinho querido, Deus amado. Sim, meu Deus. Tu és fonte de sabedoria. A Deus nós agradecemos. Agradecemos, Deus, porque mesmo pequeninos, o Senhor tem, Senhor, abençoado a nós. Aleluia. Na tua palavra, Jesus Cristo disse, Pai, eu te agradeço, porque o Senhor revelou os teus mistérios aos pequenos e escondeu dos grandes. Deus. É Deus para viver os teus mistérios. Aleluia. Quanto mais humilde, mais mistérios de Deus aprende. E nós queremos, Deus, agradecer. Obrigado. Agradecer pela tua bondade e pelo teu carinho. Por tudo que o Senhor já fez por cada um de nós. Muito obrigado, Paizinho. Obrigado por tudo. Continua abençoando, Pai, a cada um dos nossos amados irmãos. Sim, meu Deus. Todos que fazem parte desta família Pão da Vida. Senhor, dá sabedoria a mim, minha esposa, meus filhos, meus genros, noras. Sim, aos nossos pastores e pastoras. Nos ensina, Deus, a administrar a tua obra com sabedoria, a ouvir a tua voz, a aceitar quando o Senhor impede, Senhor, ou quando o Senhor faz com que alcancemos alguma graça. Senhor, nos dá discernimento, a mim, a todo o povo Deus, faz assim, que te serve, Senhor, a compreensão do que vem da tua parte e do que não vem. Deus. Porque, Deus, nós só queremos aquilo que vem das tuas mãos. Não queremos absolutamente nada que não seja vinda das tuas Aleluia. Mãos. Por isso, Pai, estamos aqui pedindo. Nos abençoa. Derrama, Deus, do teu Santo Espírito sobre nossas Sim, vidas. Deus. Que o teu Santo Espírito possa, Deus, derramar sobre nós a sabedoria do alto. Para aprendermos, Senhor, os teus preceitos Sim, e seguir e fazer a tua vontade. Abençoa, Pai,
nossas moderadoras, moderadores. Sim, abençoa, Pai, todos os obreiros da Pão da Vida, todas as ovelhinhas da Pão da Vida. Sim. Abençoa, Deus, com grande poder e glória, com a multiplicação, os nossos dizimistas ofertantes, sim, os que trazem com seu amor dízimos e ofertas, pagam seus votos, para que a Tua obra cresça, se multiplique, Senhor. Pai, abençoa-os poderosamente no nome de Jesus Cristo. Abençoa, Deus, os que oram e os que pedem a oportunidade para ajudar esta obra. Pedimos a Tua bênção para a vida de todos, em nome de Jesus. Em nome do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém. Amém, papaizinho querido. Glória, louvado. Amor, nosso coraçãozinho, cheio de amor por Jesus e por vocês. Ô, glória. Beijo no coração, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like. Eu quero pedir a você, você que segue o pastor Chico Chagas, você que gosta desse canal, o canal do pastor Chico, o canal da Igreja Pão da Vida, da RTV Pão da Vida, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. Arranje outras, abençoe as pessoas. Fulano, dá seu celular aqui. Deixa eu escrever você aqui no canal que vai abençoar a sua vida. Bota pastor Chico Chagas, inscreva-se. Marque o sininho, compartilhe nas suas redes sociais. Quero deixar minha gratidão, meu abraço, em nome de Jesus, a todos vocês. Muito obrigado. Fica na paz. Deus abençoe. Fica na paz. A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró. Um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer.